bem. Toma a serrada. Augusto, você tá muito alto, mano. Afunda, se afunda. Puxa, puxa, puxa. Aê, moleque. Aê, moleque. Boa. Boa, boa! Levanta, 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 levanta! Você cortou o outro lá, você viu, né? O laranjinha lá, você cortou na mão. Nem viu. Nem viu que cortou. Por isso que eu tô falando, mano, mantém a linha esticada, velho. Deixa a linha esticada, que aí dá bom. Já que a gente tá no meio dos caios, né, mano? Cortou, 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 cortou. Cortou. Levanta. Ele tá cortando e tá vendo. Aí que é bom, né? Eu falei, cortar e não ver. Aí, aí, levanta, levanta, levanta. Boa. Não deixa ele fazer a volta, não. Ó, tem um lá em cima tentando descer, ó. Tá... Ó, tem um lá em cima tentando descer, ó. Ó, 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 ó. Ó o PP, ó o PP, Bruno. Ah, quebrou aqui a linha, ó. Ah, é uma bosta. Só porque eu ia cravar no maluco, mano. Cortou, mano? Não, não. Tá na linha ou não? Estourou? Ó, o Augusto, tá aí ainda, hein? Aí, ó, lá, aí, Augusto. Pro lado do pipa dele. Chica, chica, chica. Ó o outro. Ó o outro. Cava nele, cava. Estica, estica, estica o seu, sobe o seu, sobe o seu, sobe o seu, sobe o seu. Daquele jeito tava se encerrando, mano. Caramba, Augusto, tá, poxa. Se tiver gravando, tá saindo no vídeo, mano. Ele bolou. Ai, meu Deus. Ó, vai te pegar o branco aí, ó. Ele bolou. A sirena. Ah, vou afundar no chão. Dá pra não rasgar. Vai empinar em combate, sim, é osso. Os caras que estavam aí atrás, tapando as velocidades de manhã, eles colocavam as velocidades e já tomavam ela. Calma, mano, tô tudo lá. Eu não tô vendo eles gritando até agora. Fala aí. Você viu? Cerrada? Só esperou o cara voltar pra cerrada, os caras empinam bem ali, mano.
No nylon, no nylon. Sei lá, mano. Pra mim não foi. Pra mim não foi. Olha o outro aí. Ai, caramba. Oi, não, foi na chilena, tomamos relo. Ele virou do lado meu. Poxa, eu cortei o outro ali ainda. Cortei o outro tenteando, velho.